Oi gente, aqui é a Nai Firenze e bem-vindos a mais um vídeo do especial Halloween. E o vídeo de hoje será essa maquiagem da personagem Regan, do filme O Exorcista, que foi um dos primeiros filmes de terror que eu vi na minha vida. Se não foi o primeiro filme que eu vi, foi pelo menos o primeiro filme que me contaram a história e eu já amei. Então eu espero que vocês gostem e continuem assistindo. Antes de tudo, vamos prender a juba aqui. Para esconder minhas sobrancelhas, uso cola bastão. Com massa mágica para maquiagem, faço rolinhos e coloco onde serão os cortes da Regan. Moldo com a espátula, os dedos, cotonete e água. Com outra espátula mais fina, corto a massinha e vou abrindo cuidadosamente as feridas. Passo látex por cima de cada machucado moldado, assim evitamos que a massa seque e se desfaça. Ele também ajuda que mantenha firme e não amasse. Continuo fazendo as feridas com base nas fotos da personagem. Após secar, uso nosso amiguinho talco para evitar que o látex fique grudando. Escolho um pigmento pele claro para deixar mega pálida, tipo alguém que já foi possuída há alguns dias. Nos olhos, passo sombra vermelha e depois marrom, pois as olheiras da Regan têm o fundo avermelhado. Sujo o rosto inteiro com um pincel grande, alternando pigmento preto e marrom. Escureço o centro da boca e com um pincel chanfrado desenho rachaduras nos lábios. Já com um pincelzinho de esfumar, marco algumas linhas de expressão. Vamos dar uma cor nessas berebas com pancake vermelho. Agora crio a sensação de profundidade com pinceladas em preto. Também escurecemos as proximidades do nariz, testa, têmporas e pescoço, no estilo tô morta, mas não tô. Em volta de cada corte, aplico um pouco de sombra vermelha para dar a impressão de pele inflamada. Finalizo a maquiagem com um pouco de sangue falso dentro de cada machucado. Para incorporar totalmente a personagem, coloco a peruca da Estoril Perucas e as lentes possuídas da loja Nippon Cosplay. E só para não ficar tão limpinha, sujo os dentes e pinto o látex de verde, para encarar a vomitada mais clássica do cinema. Alguém aí chama o exorcista, porque eu já tô ficando tonta de tanto girar a cabeça. Se você gostou, deixa o seu like e compartilha com todo mundo. Amanhã tem mais!